Deci una felință noci, va turene, nu sunt directamente for di pater eu în Suiach. Aqui na Ana tem um acidente entre dois veículos. Turcos mostra que a falta de preferência um não mestre a dar de outro. Oh. Você me era um Toyota e também um Nissan. Sim, sí, nosso bisabóico tem acidente entre dois veículos. Tem duas pessoas quase sentindo a curva e a ambulância está aqui na Ana, um paciente atendendo. Né? Nosso tiro bis repete dois veículos. Basta quebrar seguro. Só é só o tempo que eu passar aqui na Pater Heimonsberg. Assim, tiro bis com várias luzes. A Juan quita forte, vai ter um hilo e dá, ele sei que aqui está aí. Uma mensagem vou te dar em área. Caminho de um dia que pegar. Aqui fique mal. Caminho de um dia que pegar. Que men vou começar. Vai pouco a pouco. Sai de sorte diretamente. 40 pater eu sou. Mas eu não conheço onde parte eu sei que é da caminho. Caminho a cair. Tava lá antes. Não. Estava corrado passado também, para mim com meu pai tem um acidente de atenção na Via Norte de Oeste também. Caminha três veículos, atrás de outro. Aqui na Anang. Mas era pedir time de rescate vindo, mas aqui na Anang já tinha pegado onde o veículo. Mas só na nossa querida aqui na ambulância, bairro público e vítima. Então aqui na Anang, a sobra disso para crânico e outro não, para se caminhar abrir. Eu quero que eu tenha a coleta também vindo para atender com a palha de luz. Porque eu sei que aqui está caindo. Ah, está como copiando de los diablos. Não, vindo também. Bom, não sei o que está aqui não. Feliz noite. Segue o show de diretamente por 44 Emosfera.